O governador Rodrigo Hollenberg sancionou nesta terça-feira a reforma da Previdência dos Servidores do DF, aprovada na Câmara Legislativa na semana passada. A nova lei já está valendo. A lei foi publicada em uma edição extra no Diário Oficial do DF nesta terça-feira. Na semana passada, a Câmara Legislativa aprovou a reforma da Previdência, que se baseia em três pontos: a união dos dois fundos de contribuição, um que tem um rombo e outro que tem um superávit, a implementação de uma previdência complementar para quem quiser ganhar mais e a instituição do Fundo Solidário, que vai garantir no futuro recursos em caso de rombos no sistema previdenciário. Agora, com a publicação da lei, as contribuições descontadas na folha de pagamento dos servidores irão para o novo fundo unificado. Quem entrar no serviço público do DF terá aposentadoria limitada ao teto do INSS, que é de R$ 5.531,31. O que passar desse valor terá que ser arcado pelo próprio servidor. Antes da aprovação do projeto de lei, o executivo tinha que desembolsar todo mês cerca de R$ 170 milhões do caixa do Tesouro Local para complementar as aposentadorias. Dinheiro que agora poderá ser destinado a outras áreas. Solidariedade. Depois de vencer um câncer de útero, uma mulher fez uma promessa de cuidar de crianças carentes na estrutural. Hoje, a creche da Tia Tatá já tem mais de 50 alunos. O projeto só é possível graças à ajuda de voluntários e faz a diferença na vida de muitos pais que não têm onde deixar os filhos para trabalhar. Veja só. O espaço é pequeno, improvisado. Fica em Santa Luzia, na estrutural. O chão é de terra batida. As paredes, de madeirite. As instalações elétricas, precárias. Mas a falta de infraestrutura não impede a alegria da garotada. O local abriga 55 crianças carentes de 1 a 9 anos. Começou quando a Maria, mais conhecida como Tia Tatá, resolveu dividir o pouco que tinha para possibilitar que outras mães pudessem trabalhar com mais tranquilidade. O serviço é oferecido de graça e conta com a ajuda de voluntários. Tenho três pessoas que me ajudam, tenho um cozinheiro e duas monitoras, e tenho uma professora também, que não está no momento, mas ela, eu tenho toda a vida tive professora. E tudo isso é voluntário também. Eu dou uns agrados para elas no final do mês, mas é um agrado que não tem nem como contar, que é pagamento. Tatá é totalmente dedicada às crianças. O sonho dela é concluir a reforma da própria casa e usar o espaço para oferecer melhor infraestrutura para os meninos. Cada tijolo foi erguido por meio de doações. A expectativa é de melhorar cada vez mais, né? Porque como a gente, jamais assim, quando sai numa reportagem como essa de vocês aqui, sempre melhora, né? Eu estou aqui com a Maria, que tem 7 anos e foi uma das primeiras a receberem esse apoio aí da tia Tatá. Maria, por que você gosta daqui? Porque eles me dão comida e eles botam todo mundo para dormir na hora da comida. Aí eles vão lanchar, depois as mães vêm buscar. Cuidam direitinho de você. Cuidam? Sim. Os pais de Raniel trabalham no lixão. Ele diz que se não fosse a solidariedade de Tatá, ele passaria o dia na rua. Raniel, se você não estivesse aqui na creche, você ia estar onde agora? Ficava lá no lixão, trabalhando com minha mãe. Qual que você prefere, ficar aqui ou lá no lixão? Aqui. Aqui é, eu brinco com meus amigos, eu tomo lanche. Aí, meio-dia, eu vou para casa, tomar banho e ir para a escola. Quem puder ajudar a creche da Tia Tatá pode entrar em contato pelo telefone 996483772. Aqui na Band, você tem um canal direto para...